Ela não é fúria cega, não é desejo de conquista, não é expansão descontrolada sobre as esferas. Azul é contenção jurada, é a linha que impede o domínio ancestral de devorar o que respira. É a decisão de permanecer de pé quando tudo ao redor deseja consumir. Ankin retep jed medo em renascura. A guerra que não nasce do ódio, nasce do voto. O primeiro segredo foi o juramento. Contei para que o cosmos continue. Não buscar trono, não buscar glória, mas sustentar o equilíbrio invisível. Matibisapet Sata. O segundo revelou a lâmina sem vaidade. Arma que corta apenas o excesso, que não celebra o sangue, que não vibra com a queda, mas atua como instrumento do limite. O terceiro ensinou que a guerra azura não é expansão, é estabilização, não é conquista, é preservação. Arli Almizan. Quando o equilíbrio oscila, o guerreiro se move, não por impulso, mas por necessidade. Estrutura Ankensa. O quarto segredo purificou o sangue. Fúria disciplinada, energia que não se corrompe em vingança. Dambila Radabu, o quinto estabeleceu a presença imutável. Muralha interior antes da muralha exterior. O Duden Ibiraram, Sabit fiel, Sarra, ser estável sob a tempestade é maior que vencer a batalha. O sexto revelou a tempestade de areia. Vento que expõe o fraco e remove excesso. Sorria ao caixa. Nada que seja falso permanece sob sua passagem. O sétimo acendeu o fogo que não devora. Narla, Daftris, Narli, Al-Hadi. Fogo que queima apenas o que ameaça o núcleo, preservando a essência. O oitavo ergueu a muralha viva. Não um homem, mais muitos, não um corpo, mais um campo. Algidar al-Rai, 1000 passos como um só pulso, 1000 vozes como um só eixo. A contenção torna-se coletiva, estrutura viva diante do abismo. E o nono revelou o sustentador do cosmos. Caim Malcal não busca trono porque sustenta o campo. Onde os tronos existem, não deseja ser visto, mas garante que o mundo continue respirando. Anken Mat. Azura tal não termina na vitória, termina na estabilidade. O cosmos respira, porque a lâmina permanece. Nas profundezas do domínio, a surareia não repousa. Ela gira como memória anterior à criação. Grão contra grão, eco contra eco,
Antes da matéria existir já havia julgamento. Dunas erguem-se como pirâmides invertidas, soterrando mundos que ousaram nascer. O vento arrasta nomes esquecidos e a noite respira sob o peso do sol negro. Se quem a calça ne birleşir kainset. Sob eu a primeira pirite não há ouro. Há silêncio comprimido até virar lâmina. Ali repousa a origem antes da partícula. Um ponto sem forma, sem tempo, sem misericórdia. Criaturas erguem-se do pó incandescente, feitas de resíduos de eras esmagadas. Elas não clamam por piedade, elas são o erro que se recusou a morrer. Quem sabe, mesinket du erset sekempet. A areia torna-se tempestade vertical, rasgando o céu subterrâneo do Azura. Cada grão é uma memória corrompida, cada rajada é um decreto não escrito. O deserto conhece o nome dos que vieram antes e não esquece os que ousam desafiar. Sob a esfinge oculta nas profundezas, o olhar de pedra separa a essência de ilusão. Cair nele, Jetenheim, Seteskar, Kaenten. A criação é esmagada antes de nascer. Raridades são comprimidas como ossos frágeis. O calor vibra como sentença antiga e o horizonte curva-se diante do invisível. Seres feitos de pré-matéria avançam com corpos de poeira primordial. Não há sangue a derramar, apenas conceito a ser dissolvido. É que há quem é pense ne biptoi que zefpet. No centro da tempestade há um ponto imóvel, um trono feito de areia eterna. Ali a decisão não é grito, é vibração anterior ao som. O deserto observa cada intenção, como se medisse o peso da vontade. O que não sustenta sua própria verdade é consumido pela própria origem. Renishai, Matinsa, Doense, Petinka. As pirâmides tremem sob frequência invisível. O chão vibra como coração cósmico. Areia antes da partícula, areia depois da queda. No domínio Azura nada nasce por acaso, nada permanece sem prova. A tempestade cala-se por um instante e o julgamento começa novamente. Zekean, com Sretene, Karean, com. Nas profundezas do domínio Azura, a raiz vibra sob a areia. Não é vida que cresce, é memória envenenada. Tronco negro rasga o chão do deserto. Ramos como lâminas contra o céu. Ela
Ela bebeu o veneno deixado pelos que pediram cura. Guardou a dor de 1000 eras em sua seiva. Agora exala poeira corrosiva. Queima o ar, contorce os pés. Second Jared Akanken Nebset Tedget Kainsa. Ela exige acerto de eras esquecidas. O que for retirado como luz retornou como chama devavadora. Sua copa escura essas pirâmides soterradas e esfinge cala-se diante de seu rugido. Cada grão de areia vibra em fúria. Cada duna curva-se ao seu avanço. Reinsecken, Rainebi, Dueter, Setinake. Reinsecken, Rainebi, Dueter, Sekinah. No centro do domínio azura, a vontade não treme diante do veneno. Seiva corrompida encontra julgamento. Raízes negras encontram lâmina invisível. Não é ódio que se ergue e é sentença anterior à compaixão. O deserto observa em silêncio elétrico enquanto a árvore enfrenta seu fim. Ankinjet, até pensar, Nebetawi, Sekean. Ankinjet, até pensar, Nebetawi, Sekimank. Nas profundezas do domínio azul, a areia se comprime. Não há espaço para fuga nem eco. Fortalezas colossais são puxadas ao centro, como estrelas engolidas por um abismo dourado. Estruturas tremem sob pressão invisível. Pedra vira poeira, a poeira vira núcleo. Nada explode. Tudo é esmagado até virar essência. Second, Herdeja, Kainket, Kopura, ouro negro, condensação de Zouzou. Imortalidade range sob força vertical. Regeneração torna-se tormento. Quanto mais tentam erguer-se, mais a pressão fecha seus destinos. O ar vibra como fornalha cósmica. Pirâmides afundam na própria base. A compressão não grita. Ela sentencia Ankset, Jetinsa, Nebenhak, Setcha, Kultura. Esmagados, refinados, reduzidos. Kultura. Kultura.
silêncio. Ouro negro escorre entre dunas. Não há sangue, não há cinza. A essência purificada pela força. O deserto absorve o que restou, transformando ruína em potencial. Nada se perde nas profundezas. Tudo é reconfigurado. Até o silêncio. O domínio Azura pulsa sob compressão absoluta. A areia vibra como tambor ritual. O que ousou desafiar a origem é agora apenas memória líquida. O ouro negro brilha sob sol subterrâneo, testemunha de que poder supremo não fragmenta, ele condensa. Sekenank Nebijeta. Cultural. Sob as dunas do domínio Azura ergue-se Karnak soterrada. Colunas partidas vibram ossos antigos. No centro do templo enterrado, uma lâmina desperta sob a areia rubra. Não brilha por luz, brilha por memória. Cada marca em seu fio é uma história de sangue. Cada vibração é um juramento não quebrado. Her dizerette, henin ketta kainsa. Her dizerette, henin ketta kainsa. Her dizerette, henin ketta kainsa. Ela não foi forjada para matar apenas, foi forjada para lembrar. Carrega eras de confronto e o peso de reis que tombaram sem curvar-se. Quando erguida o ar se parte, o calor do deserto inclina-se diante do fio. As pirâmides sentem sua frequência, como se o passado fosse arrancado do silêncio. Walking set, checking hang, neb second kain pé. Sem pressa, a areia não lhe cobre os passos. A lâmina sanguínea corta espaço, mas encontra algo que não se curva. Choque de vontade contra vontade. Fagulhas vermelhas como o subterrâneo. O templo vibra como tambor de guerra e o domínio Azura responde. Caim Sahu do Aterseken. Tenta rasgar a essência, busca o ponto onde a criação falha, mas encontra centro imóvel como pedra mais antiga que Karnak. Cada golpe ecoa em corredores soterrados, despertando ecos de batalhas esquecidas. O sangue invocado pela lâmina não encontra vítima. Anima
tempestade escarlate. O deserto gira em espiral elétrica. Areia sobe como muralha vertical e a esfinge invisível observa. Não é ódio que conduz o duelo, é necessidade de provar existência. Se a lâmina falhar, seu portador torna-se eco. Ang, hey, set, nebichet, ka, ein, etcha, ergue a própria força sem lâmina, apenas vontade comprimida. O fio encontra resistência invisível, como se golpeasse o próprio tempo. O vermelho da lâmina vacila, não por fraqueza, mas por reconhecimento de que encontrou o limite que não pode cortar. Sekeyang no coração do domínio azul, oásis. A areia não sopra, ela vibra. Sob as ruínas de Karnak enterrada, um pulso invisível rasga o silêncio. Não é lâmina que avança, é intenção comprimida. Um golpe que não toca a carne, mas atravessa a essência. Seguem Kainsa Jetinhan. O deserto incendeia sem fogo, dunas tornam-se ondas escarlates. O calor nasce do interior do oponente, não do sol, não da terra, mas do juramento. Guardo no peito um ataque que os olhos não veem, mas que o espírito reconhece como sentença inevitável. Ekeribi Nebseken Akimpet. A areia começa a derreter ao redor, colunas soterradas tremem sob frequência interna. Na cara visível a vibração esmagadora. O gol invisível encontra e busca o ponto onde o ser hesita, mas não encontra rachadura, não encontra medo, rema de quem saúde. Adversário arde, cada batida é martelo cósmico, cada pulsar tenta incendiar o mundo. O domínio Asura responde com eco grave. A esfinge subterrânea observa, a areia sobe como muralha líquida, e o espaço vibra em ondas concêntricas, como se o universo respirasse e dar. Sekeibi Sekeibi Dua Cherein. O ataque não busca destruir, busca provar supremacia interior, busca afirmar existência diante do infinito, mas encontra centro imóvel. Permanece como pedra anterior ao deserto, vontade comprimida em silêncio. O golpe visível colide, reverbera de volta. Jet, jet, nebibi. Jet, jet, baby, baby,
incendeia por último, não por vitória, mas por reconhecimento. O coração que tentou incendiar o mundo encontra seu próprio ápice. O adversário cai, não em derrota vazia, mas em realização absoluta. Sei quem é tão. Jet. Jet. O sol negro rasga o subterrâneo, não nasce e rompe. A esfinge treme sob vibração contínua. A areia dispara como lâminas circulares. O calor não sobe, ele explode em todas as direções. Torna-se projétil, cada grão é fragmento incandescente. Seke impet, kahenjetsa. Colunas soterradas são arremessadas. Pirâmides vibram em frequência crítica. O domínio assura acelera como um tambor de guerra duplicado. O sol negro comprime o espaço. Pressiona a memória e carne. Respiração vira batalha, movimento vira resistência. Antes retnep se quem atia. Abre olhos de tempestade. Miragens se quebram em faíscas elétricas. O ar ondula como metal aquecido e tenta dobrar a vontade. Criaturas avançam sob calor extremo, mas o próprio ambiente é o agressor. Pausa, não há abrigo. Remate, Reca, set. O sol negro atinge ápice brutal. A areia sobe em muralha rotativa. O campo inteiro pulsa em vermelho escuro, como um coração fora de controle. O peso tenta esmagar o centro, mas incomoda núcleo imóvel. Permanece como eixo absoluto no meio da tempestade arrasadora.
sob pressão inversa. O calor curva-se, a tempestade implode e o deserto retorna ao movimento. Mas jamais ao mesmo equilíbrio. Sekenyank. Nebi Jet Ank. No centro do domínio Asura ele permanece, não por arrogância, mas por decisão. A areia sobe ao redor como muralha viva. O sol negro ainda pulsa distante, mas seu olhar não vacila. Diante do infinito ele não inclina o rosto. Diante do juízo ele não se dobra. Sagrebe Reninsa Jetaka. Ele conhece o peso da terra. Ele conhece o peso da derrota, conhece a distância entre si e o abismo. Mesmo assim avança não para vencer, mas para provar que existe. Cada passo é uma declaração, cada respiração é um desafio contra a própria insignificância. Ankset Nebsek Mibi. A esfinge observa, a areia vibra sob seus pés. Ele ergue a própria vontade como lâmina, não feita de metal, mas de identidade. O domínio Asura responde com pressão, tentando esmagar sua postura, tentando dobrar seu orgulho. Remat, Reka Impet. O choque não é de armas, é de significado. O centro do deserto encontra o centro do ser. Tempestade contra firmeza, calor contra decisão. Ele não recua, mesmo sabendo que o limite se aproxima, mesmo sabendo que o fim pode ser imediato. Seken Ibi.
intensifica o campo, a pressão dobra o espaço, mas ele permanece ereto como coluna não soterrada. A areia corta sua pele e o calor fere seus ossos. Ainda assim ele não curva os joelhos, ainda assim ele encara o infinito. Jet, nebjetsa. Itaka, Itaka, Itaka. No instante final não há medo, há clareza. Ele escolhe não curvar-se, mesmo diante do absoluto. A tempestade o consome, mas não apaga sua postura. O domínio Asura registra o ato, e o deserto guarda seu nome. Second. Second. Hejokan. As pirâmides estremecem, sob tensão crescente. Blocos antigos vibram como corações descontrolados. No domínio Asura não há rendição. Há decisão de colapsar tudo. Colunas partem-se em linhas de fogo. Câmaras internas liberam energia comprimida. O deserto não sopra, ele prepara a detonação. Second Zesro! Kaien Jetsa. Elas não aceitam curvar-se, preferem tornar-se explosão absoluta. Cada pedra é um juramento final, cada hieróglifo é um grito de ruptura. O ar treme em frequência crítica, esfinge racha sob pressão vibratória. O campo inteiro entra em sobrecarga, como estrela à beira de implodir. Anka e Set, Neb sem queimar. A energia sobe em espiral brutal, a areia transforma-se em lâmina giratória. O domínio Asura vibra em vermelho profundo, o céu subterrâneo colapsa. As pirâmides escolhem o fim como arma derradeira. Se não podem vencer, serão cataclismo. Ren, Mat, Heka, Impet. Das estruturas abre-se, liberando fúria acumulada por eras. Ondas de choque percorrem o deserto, tentando apagar tudo ao redor. Não há honra, é desespero transformado em fogo. Não é coragem, é recusa em aceitar juízo. Segue em híbrido, no instante da detonação, o permanece como eixo imóvel. A explosão avança em muralha total, mas encontra centro de compressão. Energia encontra limite visível, cataclismo encontra contenção. A tempestade tenta rasgar o ser, mas é puxada para dentro. O que seria
cuja fim torna-se essência. A explosão é revertida em núcleo dourado. A areia cai como chuva pesada. As pirâmides silenciam. O domínio Asura reconhece, nem toda fúria é libertação. Algumas são apenas o último grito antes do vazio. No centro do domínio Asura. Não é feito de pedra, é feito de eras esmagadas. Cada decana decisão não tomada. A esfinge inclina o olhar, o sol negro pulsa ao fundo. O deserto inteiro aguarda o momento da separação. Se queimar, renensar, de atacar. As criaturas remanescentes se alinham com umas nascidas da corrupção, outras forjadas pela honra, algumas já merecem cinza, outras merecem caminho. O julgamento não é ira, é precisão anterior à compaixão, é corte entre recém e desvio. Quem set, neb, sequem me brek, brek. Cada olhar revela a verdade. Não é força que decide, é coerência. Quem nasceu pra consumir será dissolvido. Quem nasceu pra evoluir será guiado. Hemma, tekken pet. Aqueles moldados pelo desespero sentem a compressão final. Aqueles moldados pela busca sentem a direção abrir-se. O domínio Asura reconhece a diferença entre veneno e aprendizado, entre ruína necessária e potência latente. Sequem me pet do Atenaka. O trono de areia libera a sentença. Alguns são reduzidos a pó primordial, outros recebem novo horizonte. Esfinge fecha os olhos. O sol negro diminui sua pressão. O deserto absorve o que deve terminar e preserva o que pode transformar-se.
conhecimento. A batalha não foi apenas confronto, foi discernimento entre destruir e encaminhar, entre eliminar e elevar. O trono permanece e o ciclo reinicia. Sekennak Renjetank. O deserto permanece erguido após o julgamento. Areia imóvel sob o peso do sol negro. Nada foi poupado ao crivo do trono. Nada escapou ao corte do discernimento. Mas algo respira sem vibrar, algo insiste sem pulsar. O chão sustenta formas que não ardem. Corpos erguidos sem chama interior, olhos abertos que não refletem calor, passos firmes que não deixam eco. Ensahu. Existe movimento sem presença, existe força sem sentido, existe permanência sem vida, e o sabor se perdeu na própria continuidade. Tudo que toca a boca é pó, tudo que arde no céu é seco, tudo que pulsa é mecânico, como se o mundo mastigasse cera. Nenhuma corrupção visível, nenhum orgulho declarado, apenas existência esvaziada, sustentada por hábito e inércia. Kalanef, Satelaba, Sekela Ipsalame. Caminha sobre a superfície intacta e sente o erro vibracional. Não é destruição que se apresenta, é ausência de sabor. O julgamento já ocorreu, mas o deserto ainda guarda resquícios, formas que resistiram ao corte, por não serem inimigas, mas também não serem vivas. O calor não consome o que não arde, o sol negro não queima o que não vibra, e o campo permanece preenchido por estruturas que não sentem. Areia testemunha, o silêncio pesa, o vento atravessa sem encontrar resistência. Quem jeje, quem camba, quem renita. A terra não pede guerra, a terra exige vibração, e o que não pulsa não pertence ao ciclo do julgamento. Não é hora de destruir, ainda não é hora de dissolver, é hora de revelar o vazio escondido sob
sob permanência. O deserto não aceita cera. O deserto exige fogo, e aquilo que não recuperar sabor será levado pelo próprio peso. A terra permanece, mas não está completa. O ciclo avança e o erro será exposto. O que segue, o que quem segue, o que quem tem medo de ser sete. Hentai. O que permaneceu após o julgamento ergue-se sem chama, corpos intactos sob o sol negro, mas o interior não arde. Respiram, movem-se, falam, mas não vibram. A areia sente a falha. O calor revela a fissura. Existe forma sem presença. Lasetem balaibi, rensetem lamer. Lasetem balaibi, rensetem lamer. Imortalidade não é vida, permanência não é poder. Existir além da queda não garante intensidade. Há olhos que não brilham, há vozes que não ecoam, há força que não pulsa, como mastigar a eternidade de cera. Não há corrupção evidente, não há rebeldia declarada, apenas continuidade vazia, sustentada por resistência automática. Observa a estabilidade morta, estruturas que sobreviveram por não confrontarem, mas também não incendiarem. O erro não é fraqueza, o erro é ausência, não é pecado, é neutralidade estéril. A imortalidade que não arde torna-se peso. A imortalidade que não vibra torna-se prisão. O deserto comprime, o sol negro pressiona e a vibração revela quem está vazio. Lama sequem helai, en sequem helalei. Lama sequem helai, en sequem helalei. Quem sequem helai, en sequem helalei. Lama sequem helai. Alguns
neutralidade de cera. Não resiste ao deserto. Sekkem badışır hem den sekkem. Não aceita permanência vazia. O sol negro não tolera neutralidade. O que ficou após o julgamento agora enfrenta a vibração. Não é guerra contra inimigo, é confronto contra a ausência. O choque entre forma e chama interior. Areia treme sob o peso da decisão. O calor pressiona cada estrutura, nada pode permanecer sem pulsar. Insegem ba anlibe der sei segem enten. Existir não basta. Eternidade sem fogo é apenas extensão de cera. O que sobreviveu sem arder agora é exposto. O que manteve forma sem presença. O deserto comprime, o sol negro condensa e a vibração começa a invadir cada núcleo. Antla quem se quem Deger não ergue lâmina, ergue frequência. Não destrói, recalibra. O campo inteiro entra em ressonância. A areia vibra, o ar distorce, o vazio se revela frágil. O que pode arder reacende, o que pode pulsar intensifica, o que pode evoluir transforma, mas o que insiste em cera começa a rachar. Não há ataque, a incompatibilidade absoluta. Ank em Sekhem ba angibe ke baite. A vibração toma o campo, a ausência se dissolve. Neutralidade não resiste à pressão do fogo interior. O deserto não reinicia, ele aprofunda. O julgamento não termina, ele refina.
se desfaz. Ank İsekem Ba Baby Hey Rengsacı O que julga, a areia não cela o que pulsa. Sob o sol negro a carne flopou, mas a intenção permaneceu inteira. O que foi lançado ao silêncio ainda respira na borda do vento. A morte abriu apenas um portal, não apagou a chama central. Anki Macetu, Anki Ibirreberu, Anki Recalcete. Não é corpo que retorre, é coerência que insiste. Não é sombra de ser, é estrutura que persiste. Se o olhar tocou, criou um fio. Se o nome for dito, abriu o caminho. Reconhecer é permitir, julgar é também manter. Hotep, Ankset, NB, Interset, Heka e Ankubé. Heka e Ankubé. O limiar não fecha, ele vibra, o limiar não nega. Ele pesa o deserto e devolve o que suporta. Expulsa o que se rompe por dentro. Alguns foram cinza dispersa, outros jornaram se vendo. Anksa e beber, reperei para diferente. Heka on the ainda sustenta, a forma não cai. Sem tesão ainda linha, a areia não trai. Os caminhando sem carne, sem osso, mas com eixo intacto no centro do caos. O sol negro comprime, a realidade treme, mas o que é coerente não se desfaz. Anki mate, Anki rete, piperi, bifé. Conquista de poder é a lei do que permanece, porque não deixou de ser. O julgamento foi fogo, mas fogo não destrói essência, apenas revela fissuras ou confirma a presença. Sob o sol negro o limiar respira, e aquilo que não morreu aguarda a decisão. Quem sabe é na quem tá.
O deserto não oscila, a sentença não respira dúvida. A areia sustenta o peso do que foi medido e fixado. O limiar foi fechado, não por fúria, mas por critério. O que devia cessar, cessou. O que devia permanecer tornou-se eixo, anche mate. Não há eco pedindo retorno, não há sombra exigindo
solidificou. O silêncio não treme, o silêncio não negocia. Ele sustenta o trono no centro do sol negro. San Etep, Ren e Penset, que per amar. O juiz também foi metido, cede o mesmo céu abraçador. Nenhum olhar está acima da balança imóvel do deserto. Se o critério falhasse, a areia se abriria, mas o eixo permaneceu firme como pedra sob fogo eterno. Ankh-Setimat, celebração, não há clamor, a estabilidade cravada na carne do domínio. O deserto respira pesado, mas não vacila. O trono de areia é coroa, é fundamento. O que foi julgado não retorna, o que foi concedido não oscila. O ciclo reinicia sem fissuras. Quinta, Eka, Anren, Per Emaet. Permanece imóvel sob o sol negro comprimido. O critério está fixado no coração do deserto. Nada sobe, nada cai. O eixo sustenta